O que eu quero fazer neste vídeo é pegar na quantidade representada por estas barras verde-esmeralda, em que cada barra representa uma unidade, e tentar representá-la usando os dígitos que conhecemos. Os dígitos 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e 9. E o modo como eu quero fazer isto é grupando-as em conjuntos de 10. Depois, veremos com quantas dezenas ficamos e quantas unidades nos sobram. Vamos, então, agrupar as barras em conjuntos de 10. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9... Ah, desculpa, enganei. Vejamos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Temos aqui um conjunto de 10. Aqui. Deixem-me isolá-lo para sabermos que aqui temos 10 unidades. Este é um conjunto de 10. Vejamos se conseguimos agrupar mais conjuntos de 10, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Este é o meu segundo conjunto de 10. Aqui, o segundo conjunto de 10. Vamos lá ver. Parece-me que ainda vamos ter vários conjuntos de 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Este é o terceiro conjunto de 10. Acho que ainda temos mais um. Então, este é o terceiro conjunto de 10. E depois temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E este é o quarto conjunto de 10. Quarto conjunto de 10. Conseguimos agrupar. Aqui temos uma dezena, aqui outra dezena, esta é a terceira dezena e esta é a quarta dezena. Podemos dizer que temos 10 mais 10 mais 10 mais 10. Ou podemos também dizer que tudo isto combinado tudo isto combinado é igual a 4, 1, 2, 3. Quatro dezenas. Quatro dezenas. Mas ainda não acabamos. A quantidade não fica por aqui. Ainda temos uma, duas. Temos duas unidades. Isto é uma unidade. Uma unidade aqui. E isto é outra unidade. Outra unidade. Portanto, temos duas unidades. Este conjunto equivale a duas unidades. Duas unidades. Lembrem-se, dissemos que cada uma destas barras verdes representa uma unidade. Então, quanto é a quantidade total? É 4 dezenas. Uma dezena, duas dezenas, três dezenas, quatro dezenas, mais as duas unidades. Deixem-me escrever isto aqui embaixo. É 4 dezenas, mais duas unidades. E quanto é isso? Bem, se recorrermos ao sistema de numeração a que estamos habituados, percebemos que temos uma forma de representar essa quantidade. Porque a primeira casa, a primeira casa, esta é a casa das unidades, vou usar o mesmo azul, esta é a casa das unidades, aqui usamos um dos dígitos 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ou 9 para indicarmos a quantidade de unidades que temos e temos. Duas unidades, e na casa seguinte, à esquerda, é onde indicaremos a quantidade de dezenas que temos. É aqui que pomos as dezenas. E sabemos quantas dezenas temos. Temos quatro dezenas. Então, segundo o nosso sistema de numeração, dizemos que isto é 4 dezenas e duas unidades. E chamamos este número aqui 42. Podemos ver isto ainda de outra forma. Podemos dizer que 4 dezenas, que é o mesmo que 10 mais 10 mais 10 mais 10, vai ser igual a 40. Mais uma vez, estamos a usar o nosso sistema de numeração para representar isto. Depois, temos mais duas unidades. Temos mais duas unidades. Gosto de escrever isto assim para não nos esquecermos de que isto é 4, que representa 4 dezenas, o que equivale a 40, já que 4 dezenas são o mesmo que 40.